bom? Aqui é o Léo WG do canal Léo WG Web. Vamos aí então continuar com a nossa série. Nesse vídeo eu vou estar falando sobre a seção de projetos web, que vai ser esse particle que a gente vai criar. A ideia geral dessa seção então é mostrar algumas informações referentes aos projetos web desenvolvidos para essa nossa empresa aí fictícia, né, que vai ter esse site. Essa seção ela vai compor esse particle que vai ter, né, aqui um título para ele. A gente vai colocar também, deixar também um campo de descrição opcional. A gente tem aqui a seção onde vai ser algumas características que vão ficar na parte da esquerda e as características que vão ficar na parte da direita. E cada uma dessas características, na hora que o usuário passar o mouse, vai aparecer essa caixinha com um título e uma descrição. E no meio vai ter uma imagem ilustrativa. Certo? Então vamos lá para o nosso projeto. Então já estou aqui com o arquivo webproject.iml, que a gente vai configurar aqui os campos de entrada. Então a gente precisa de quais campos? A gente vai precisar no campo de headline, que é o de título, um campo de descrição, um campo para imagem central. A gente vai colocar um campo de array para a parte da esquerda, com as características da esquerda, e um campo array com as características da direita. Então vamos lá. Então aqui a gente tem a nossa headline. Deixa eu indentar aqui. Que é um campo do tipo texto. Uma descrição um campo do tipo textiária. E o layout um campo do tipo image picker, né, que o usuário pode selecionar a imagem direto do seu computador. A gente vai ter aqui, após o layout, o campo das características da direita. Que é do tipo coleção, né? E os campos dessa coleção vai ser um ícone, um título e uma descrição. É justamente o que a gente precisa aqui no nosso layout. Tá? Esse ícone, o título e a descrição. Ok. Da mesma forma, a gente vai ter também o da direita. O campo de características da esquerda, né? Quer dizer. Certo? Então está aí todos os nossos campos que é necessário para a gente preencher os dados do nosso particle. Feito isso aqui, a gente pode até conferir lá no nosso projeto para ver se já está aparecendo esses campos. Join Components, Gateway Sim. Link em Particle Default. Procurar aqui o Web Project. Então tá aqui, ó. Então a gente tem a headline, a descrição, que vai ficar abaixo da headline, o layout, que é a imagem central, e aqui as características da direita e as características da esquerda, que é um array. A gente abre o array, então a gente tem o ícone, né, o título, o ícone e a descrição. Beleza. Então os nossos campos estão criados. Agora a gente vai criar a nossa estrutura do particle, que é o arquivo de Twig. Então vamos lá. Então vamos abrir aqui o webproject.html.twig. Então o que a gente vai fazer aqui? Como esse nosso particle ele vai ter uma estrutura um pouco complexa, né, a forma como é que ele está aqui, então a gente vai usar a própria estrutura do Gantry 5, que é o sistema de grid dele, que é o gGrid, o gBlock e o gContent. Tá? Então a gente vai usar essa estrutura para a gente montar a nossa estrutura do particle. Então aqui eu vou usar um gGrid, vou usar dois gGrids, né, que seria duas linhas para o título. Vou nomear essa um pouquinho gGrid. Vou nomear esse. Vou colocar um nome para mim ter uma classe específica para cada um. Para ter uma estilização, né, específica para cada linha, para cada grid. Então o gGrid ele compõe o gBlock. Que por sua vez compõe o gContent.
Compõe, não, contém, né? G-Content. Vou copiar isso aqui e vou gerar a linha que vai ser para o conteúdo. Essa de cima vai ser para o título e essa aqui vai ser para o nosso conteúdo. Content. Ok. Então aqui dentro de G-Content eu coloco os nossos campos. Então faço a verificação se existe a headline, se existe ele mostra. Também faço a verificação se existe descrição, se existir ele mostra. Tá? Aí coloquei uma classe aqui, description. E somente isso. Diferente. Já aqui no segundo grid, a gente vai ter 3 gblock, porque né, a gente tem três, como se fosse três colunas. Né? Então a coluna da esquerda vai ficar para essa listagem, a do centro vai ficar para a imagem e a da direita vai ficar para outra listagem. Né? Então a gente vai usar os 3 gblock de forma que ele vai gerar as três colunas, né, para mim dentro dessa linha. Isso vai facilitar na hora de trabalhar a parte responsiva. Então aqui eu vou copiar isso aqui, ó. Gblock, então vou usar aqui mais um, dois. Então esse primeiro aqui vai ser referente à listagem de características da esquerda. Então eu vou colocar uma classe chamada content let. E vou colocar um size, que é uma classe específica do Gantry, né, que ele me dá aqui quanto de porcentagem que vai ter essa coluna. Então aqui size 20 quer dizer que essa coluna vai ter 20%. Tá? A do centro, eu vou usar aqui um size de 60. E vou colocar o nome dela de content center. E a coluna da direita vai ser 20 também, que aí totaliza 100% com content right. Eu estou nomeando elas para facilitar, né, na hora de estilizar essas colunas. Ok. Então, para me mostrar os conteúdos as características tanto da esquerda como da direita, eu vou ter que usar um loop, né, porque é um array. Então, a gente vai colocar aqui. Nosso for. Aí aqui eu vou precisar de uma chave que eu preciso nomear. Eu preciso deixar único cada item dessas características, porque eu vou usar um plugin para fazer aquele efeito de over. Na hora que o usuário colocar o mouse por cima das características, né, aí vai aparecer a caixinha com título e texto. Então eu preciso cada um desses itens, eles precisam ser únicos. Então eu vou usar essa key. Aí eu coloco aqui o item, que é a variável que vai receber o item do array, in, e chamo aqui o meu campo, particle.let features. Deixa eu ver se é isso mesmo. Então vamos conferir aqui, ó. Let features. Vou até copiar aqui. Vou colar aqui. Deixa eu fechar. End for. Então, isso ele vai fazer para mim capturar cada item do meu array, da minha coleção. Então, aqui eu vou criar uma div chamada Factory. E dentro dela, eu vou colocar mais duas divs, que uma vai representar a bolinha com o ícone e a outra vai representar essa caixinha com a descrição e o título. Então, eu vou vir aqui, Factory, vou colocar aqui um Factory icon mais uma div chamada Factory content. Certo? Então essa div aqui vai ficar o meu conteúdo, que é o íconezinho, e a outra div vai compor essa descrição. Com o título. Ok. Então aqui, dentro do ícone, eu preciso colocar
uma classe, um elemento i, e a classe dele vai ser o meu campo de ícone. Então aqui eu coloco item, item.icon. E aqui no fetch content eu vou colocar o campo de título e o campo de descrição, que são esses dois aqui, ó. E coloquei o ícone, o campo de título e o campo de descrição. Só que aqui ainda eu preciso de uma div. No caso aqui eu vou chamar ela de FetchWrite, que vai me dar o identificador único do item, para que eu consiga usar o plugin depois. E dentro desse nome desse ID, eu vou usar a minha key, né, para colocar esse item como único, que está vindo daqui, ó, do meu for. Então, cada interação do for vai ter uma key diferente e vai gerar um ID único para cada item. Ctrl X e vou colocar esses campos aqui dentro. E pronto. A nossa coleção de itens da direita. Deixa eu ver se é da direita. Left, da esquerda, né? Nossos itens da esquerda. Ele ficou pronto. Seria esse aqui. Eu vou terminar o vídeo por aqui. No segundo vídeo dessa sessão, a gente vai fazer o da imagem, que é a imagem central, e da coleção da direita. Ok? Até lá!